A assistência técnica que você precisa chegou, Irmãos Guimarães Eletro. Venda e manutenção de celulares, informática e games. Profissionais qualificados, certificação e garantia. Em Tapes, na Avenida Assis Brasil 591, em frente ao Shopping Novo Center. E em Camaquã, na Rua Zeca Neto 948. Na noite dessa terça-feira, 11 de julho, será realizada a inauguração da sede da Confraria Colorados de Tapes, na Avenida 15 de Novembro, número 432, Pinveste. Os colorados irão se reunir a partir das 18 horas para acompanhar a partida de futebol que ocorrerá entre Ceará e Internacional. Quem quiser participar da inauguração é só levar sua carne, bebida e juntar-se com a Confraria Colorados de Tapes. Mais informações pelo telefone 98620-5498. E a partir das 20 horas tem o Grenal de Mesa na sua timeline do Facebook. Fique ligado no programa que mistura bons companheiros, música e um clima super descontraído de bar.